Neru aqui, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aí. Hoje eu tô aqui em New York e hoje eu acordei com vontade de visitar a Estátua da Liberdade, né? Tipo, falei, ah, tá quase acabando o verão, né? E eu não fui lá ainda, então por que não, né? Antes de começar o vídeo, se você não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Ativa o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos e compartilhe com seus amiguinhos, beleza? Então, bora pro vídeo. O que é isso aí que você comprou? Xixi. Vai, vacadinho. Eu fui comprar essa coisa aqui. Isso aqui é limonada, tá, gente? E é bem gostosa. Só que 5 conto. 5 dólares. Aí eu fui ali, beleza. A fila tava pequena. Na hora que eu entro na fila, do nada surgiu, teletransportou uma família inteira de judeus ortodoxos. Beleza, pode ir, tá a família inteira mesmo. Em vez de entrar só uma na fila, não, foi a família inteira. Respirei, deixei passar. Aí o caixa vagou, a menina ficou falando next, next, next. E tipo, a menininha entrou na minha frente com tudo, falou papai, papai, próximo, próximo. Eu fiquei assim, tipo, vamos, vamos. Aí a minha mãe, ah, peraí. Aí vagou outro caixa e a mulher ficou me chamando, falando, pode vir, pode vir. Aí quando eu ia, a mulher entrou na minha frente, tipo, pá, cagou pra onde eu tá indo. Ela, pá, entrou na minha frente e começou a pedir. Aí a outra caixa olhou pra mim e falou, não, vem aqui. Eu pedi a limonada. Beleza, pedi a limonada. O engraçado é que eles não dão recibinho ou nada pra você, tipo, provar que você pagou a limonada. Eles só mandam você entrar na outra fila pra pegar a limonada. Aí beleza, eu entrei na outra fila, como eles falaram, e essa família linda, maravilhosa, de judeus ortodoxos, muito bonitinhos e tal, foram muito filhos da puta e foram tipo lá no comecinho da fila, pegaram as limonadas, tudo. Passaram tudo na sua frente. Passaram na frente de todo mundo, tipo, tinha uma fila tudo bonitinho, assim, todo mundo esperando a sua vez pra pegar, e não, foram pá, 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 pá. E atravessou todo mundo e pegou as porcarias das limonadas. Cagou. Indignado. Filhos da p. Chegamos aqui na estátua. Cala a boca, indiano. Chegamos aqui na estátua. Não sei se dá pra ver lá ali. Tem que dar, né? Não é tão grande assim quanto parece, mas é bonito. Oi, meninas! Oi, meninas! Tudo bom? Hoje estamos aqui visitando a Estátua da Liberdade! Não sei, vou fazer blogueirinha, tá? O calor do caramba, mano! Tô derretendo aqui, velho! Mano, é a maior loucura você andar por aqui, porque, tipo, todo mundo posando pra foto, você sempre passa na frente de alguém, passa na sua frente pra tirar foto. Tipo assim, é tenso, tá ligado? As codornas voadoras. As codornas. São as codornas siderais. Elas estão atacando. Que viagem é essa, véi? Vou planejando atacar. Elas estão disfarçadas de gaivotas. Mas não se enganem, são codornas siderais. Assassinas. Daqui a pouco elas vão jogar ovos de codorna na gente. O que tinha nessa limonada? Olha os patos selvagens. São mais codornas. Ela ainda se escondendo, meu irmão. Olha lá.
Tá vendo se a cremosa tá perto, que tá fugindo da cremosa. Tá vendo se a patroa tá vendo? Ela tá assim. E a patroa não sabe que ele está no rolê. A patroa acha que ele está de boa em casa, cuidando dos passarinhos ninhos. Só nas dorgas, mano. Ó, mais um. Fala aí, Gil. Tá olhando o quê? Qual que é do bagulho? Sai fora, vacilão. Olha isso. 8 dólares por um chaveiro, que nem a estátua inteira. Devia ser 4 dólares. Absurdo. Pode parar de filmar. Pode parar. Da hora o canicari. Ó, bonitão. É que você coloca uma fotinha do crush ou da sua mãe. Parece aquelas lojas de... Aquelas lojas de indiano lá, tá ligado? De presente. A loja de presente de indiano pelo menos é um pouquinho mais barato, né? Que é alto preço. Das mais baratas... As mais bonita custa... 25 conto e eu tô desbotada. Esse 50, uma latinha, dois. Aqui que bizarro isso. O que é isso? É um vibrador. É o quê? É sério, ele vibra. Ó, o barulhinho. É. Mas eu não acho que isso aqui não é pra criança. Isso ia deixar muito a mamãe feliz. Presente pra sua mamãe. Esse vlog é impróprio pra menores. Mais codornas. Pinguim é bonitinho, parece um sushi. É o Pingo. Pinto. Ai, que bonitinho. Isso aqui é perfeito pra você levar sua avó. Pra ela colocar na prateleira, na cristaleira de casa. E falar que minha netinha me trouxe de Nova York. Isso é uma bola de beisebol. Não me diga. Dá até dó de jogar com ela. O nosso não veio derretido como os outros, porque somos lindos. Nossa, fala aí quanto que custou essa casquinha aí. Custou na bagatela de 4 dólares. 4 nada, foi 5 com tax. Ah, é, foi 5 dólares com tax. Mas é o tamanho dessa porra, tamanho, quase o tamanho da minha cabeça. Faz vontade pro pessoal. Tá uma delícia. Ó, ó. Entra debaixo da mesa aí. Tem muita moeda ali, mano. Se juntar o bagulho, vai dar um dinheiro ali. É como diz, né? O turista gosta de jogar dinheiro fora. Literalmente.